Fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é Rafael Freitas e esse aqui é nosso canal Freitas Tech. Eu tô aqui hoje para trazer para vocês, apesar de um pouco atrasado já, um unboxing do primeiro Huawei aqui do canal, o Honor 8X. É um smartphone intermediário que custa aí abaixo até do que o Note 7 da Xiaomi. Resolvi trazer ele aqui, apesar desse atraso, para tentar comparar ele com o Note 7 da Xiaomi e o Mi 8 Lite, para ver se vale essa comparação, para ver se realmente ele consegue bater de frente com eles, ou se não, ou se esse processador da Huawei não é tão bom assim, essas coisas. Vamos testar ele aqui tudo e quem sabe também depois fazer a comparação cada um, ou então fazer pelo menos de foto e essas coisas com o smartphone da Xiaomi, que é o Note 7 e o Mi 8 Lite, beleza? Mas antes da gente ir pro vídeo, não esquece, se você ainda não é inscrito, já se inscreve no canal aí, clica no sininho para ativar notificações, porque assim sempre que tiver um vídeo novo aqui, vocês vão ficar sabendo, ok? Curta esse vídeo, comenta o que gostou e não gostou, compartilhe com seus amigos e também não esquece de me seguir nas minhas redes sociais que vai estar aqui embaixo, no Instagram e na página do Facebook. Lembrando que lá no meu Instagram é onde eu posto às vezes fotos de comparativo de smartphones e tudo mais, então se você também não me segue lá para você não perder nada aqui do canal, beleza? No mais é isso, vamos ao que interessa. Vamos ver o que vem na caixa do Huawei Honor 8X. Bom pessoal, já está aqui o smartphone na bancada. Vocês podem ver aqui a caixa está lacrada ainda, nem abri para conferir nem nada. Vou abrir junto com vocês aqui. Essa versão que eu tenho aqui é a versão de 4 GB de RAM, 64 GB de memória interna, cor azul. E comprei ele aqui no Mercado Livre, pessoal. Comprei aqui porque eu estava querendo fazer logo o vídeo aqui pro canal. Mas eu vou deixar aí embaixo aí links de lojas aí da China que vendem com preço bem mais em conta, no AliExpress, na Banggood, na Gearbest. E vocês quiserem dar uma conferida, só é conferir, vai estar aí embaixo os links. Lembrando que comprando por esses links você ajuda aqui o canal e ajuda também a divulgar também lá o pessoal do grupo do Danilo lá do WhatsApp, beleza? Mas é isso, vamos ficar sem enrolação e vamos ver o que vem na caixa do Huawei Honor 8X. Para ver aqui a caixinha. A caixa vai ser o plástico, pessoal, mas está lacradinha. Vamos ver aqui. Deixar aqui do lado do smartphone. Vamos focar logo aqui no que vem aqui mais. Esse compartimento aqui tem a chavinha. Remoção de SIM card, dos manuais, que como sempre ninguém lê. Vem com a capinha de silicone. Boinha a capinha, pessoal. Aqui do lado, na caixa aqui vai ter seu cabo. Deixa eu tirar aqui desse plástico para ver como é que é. Não sei se dá para vocês verem aí. Cabo micro USB, não é tipo C. Esse é o carregador. Deixa eu ver aqui a amperagem dele. Estou conseguindo ver. Aqui, ó, 5 volts, 2 amperes. E, pessoal, vem um fone de ouvido, pessoal. Parece que pelo menos é bonito, né? Não sabe se tem boa qualidade, mas vem um fone. A Xiaomi não coloca fone e a Huawei colocou. Aqui acho que não tem mais nada. Não, só isso mesmo. Pelo menos aqui vem a mais um fone de ouvido que no da Xiaomi ele não vem. Vou mostrar aqui o smartphone para vocês, pessoal. Tirar aqui esse plástico. Cara, assim, não é querendo nada não, mas eu gostei mais dessa traseira aqui, sinceramente, na minha opinião, do que a traseira do Note 7 da Xiaomi, o azul. Esse aqui tá muito mais bonito, pessoal. Não sei se vocês conseguem ver pela câmera aí a qualidade, mas tá muito bonito, pessoal, o smartphone. Realmente tá bonito. Vou mostrar que esse daqui tem duas câmeras traseiras, seu flash, sensor de pressão digitais. Que você pode ver aqui, aqui é vidro, aqui é a parte mais espelhada, a parte aqui é mais fosca. O logo aqui da Honor. Aqui em cima temos só os pique para chamadas. Aqui a entrada P2 para fone de ouvido, entrada micro USB. Aqui mais um microfone para chamadas e sua saída de som, deve ser somente aqui. Aqui a gente também tem uma, só que eu não sei se também funciona para o som, saída de som dele. Aqui tem uma câmera, sensor de proximidade e luminosidade. Como vocês podem ver também, se está pegando bem aqui, a câmera hoje não está ajudando, pessoal. Ele já vem já com uma película aplicada, pessoal. Isso é bacaninha. Uma película
aplicada. Que vai ter aqui o seu botão de power, ou liga e desliga, seu botão no volume mais e menos, e a sua gavetinha para colocar os seus dois SIM cards. E mais nada, pessoal. Pessoal, de cara assim eu gostei. Já vem com a película aplicada, apesar de ser só de plástico, mas já ajuda para não arranhar o smartphone. Você tem com carga aqui, ele tá com carga. Pessoal, mais uma coisa para falar bem aqui desse smartphone de cara. A tela dele é grande e assim como no Galaxy A30 que eu já postei aqui, ele tem bordas pequenas, não é como as bordas que são grandes aqui embaixo do Note 7. Isso aqui é menor, a borda dele. Isso aqui eu achei muito da hora, pessoal, da hora mesmo. Smartphone bonito, ele é grande, só que a pegada não é ruim, a pegada é boa porque ele é mais, a produção dele é a produção uns 8x9 agora, fica mais alto do que larga e fica uma pegada muito boa. Eu vou configurar aqui, pessoal, o smartphone e já eu volto com ele funcionando. Só tá com o smartphone ligado, já configurei ele. Ele vem sim em português do Brasil. Eu nunca tinha usado um Huawei, pessoal, e digo que tá aqui. É interessante, lembra um pouquinho o sistema operacional da Apple, lembra assim, os ícones assim e tudo mais. Mas não é que seja feio, é bonito. Mas tá aqui as configurações dele aqui, pessoal. Ele tá na versão do Android, deixa eu ver aqui. No Android 8.1. Depois eu vou ligar aqui o Wi-Fi para ver se tem alguma atualização para o Android 9 e tal. Lembrando também que eu já configurei, pessoal, a desbloqueio dele. Vou digitar e a tela está bloqueada. Vou apertar aqui o botão. Bloqueou. Desbloqueou. Desbloqueou. Funcionando bem. Também habilitei aqui o desbloqueio por rosto. Vou mostrar aqui a vocês agora aqui, ó. Virar aqui para mim, ligar a tela. A tela já desbloqueou, vocês podem ver aqui, ó. Tá bloqueada, eu vou virar para mim. O cadeadozinho abriu, só que eu tenho que fazer swipe para poder desbloquear a tela. Acho que nas configurações tem como eu tirar, desabilitar isso aí somente para quando eu já olhar, já desbloquear a tela, eu vou olhar e trago para vocês na análise. Mas pelo menos é rápido. Lembra muito também o da Apple. Você vira aqui, olha para você, o cadeadozinho abre. Interessante. Eu vou agora aqui, pessoal, testar a câmera dele. Aqui. Vamos lá testar. Deixa eu pegar aqui alguma coisa. A própria caixa do aparelho. Tá aqui do lado dela. Pra gente testar. Aqui tá uma foto tirada com ele. Pessoal, até que tem detalhes, viu? Você puxa e ainda consegue ver detalhes da etiqueta aqui. Até que, pelo preço, aparentemente, assim, né? Tá boa sim, pessoal. Achei interessante. Vou tirar agora aqui uma com a frontal, para ver a qualidade. Testar aqui. Ver aqui a câmera, como é que tá a qualidade. Tá com efeito boneco, pessoal, aqui. Eu vou tirar outra aqui, desabilitar esse efeito boneco. Deixa eu ver aqui. Eu não achei aqui a questão do efeito boneco. Tá aqui. Vamos testar agora aqui, para ver como é que ele vai ficar, se vai ficar melhor ou não. Pessoal, a câmera dele tá boa, pessoal. Não vou mentir. Tá boa sim. Tem detalhes. O brilho da foto tá bem top mesmo assim. Mesmo sendo contra a luz aqui, tá bem bom aqui a qualidade do seu brilho e tudo mais. As cores também estão até que fiéis. Gostei, pessoal, gostei. Mas eu gostei sim. Vou tirar aqui outra aqui de novo aqui com a câmera traseira pra gente ver como é que vai ficar. Aqui é um da Mi Band. Não tá focando. Eu gostei bem, pessoal. Dá pra vocês verem aí também. Até o detalhe daqui, minha Mi Band 2 que já tá surradinha. Oxe, pessoal. Gostei da qualidade da câmera dele, pessoal.
Pelo preço, não sei se vai bater o Note 7 ou o Mi 8 Lite, isso aí a gente vai ver a comparação, que eu vou fazer depois a comparação com fotos entre os três, talvez. Até quem sabe também do Pocophone. Mas de cara eu só digo para vocês que eu gostei do smartphone. Ele não é grande demais, é uma pegada boa, não é pesado também. Suas câmeras até que são boas, sim, a frontal também eu gostei. Gostei do sensor de digitais dele, que é rápido, assim como os da Xiaomi. Isso eu gostei, foi muito bom. Eu testei aqui o A30 antes, achei um pouquinho lento esse aqui nessa aqui. Posso dizer que é igual o da Xiaomi, rápido. O sistema operacional dele achei diferente, nunca tinha testado, vou analisar e também trago para vocês aqui na análise a minha opinião sobre o sistema dele, da Huawei. Mas de cara, pessoal, é um aparelho bonito, chama a atenção, pode ter certeza, onde você estiver com ele, ainda mais sem a capinha, vai chamar a atenção. Ainda bem que já vem uma capinha também na caixa, tem fone de ouvido, ou seja, um pacote completo, tem até uma película aqui aplicada. Se você já quer o smartphone para sair com ele falando, tá aqui. E também vou deixar o link aí de lojas que vendem para vocês comprarem aí, beleza? Mas o vídeo foi esse, um vídeo curtinho só mesmo para mostrar o que vem na caixa e tudo mais. Fiquem ligados que vai ter mais vídeo aí no canal, comparativo, análise e tudo mais, beleza? E lembrando mais uma vez também, pessoal, que quanto mais vocês se inscrevem no canal, mais vocês curtem, mais aumenta a quantidade de inscritos aí, mais eu consigo trazer conteúdo aqui pro canal, ok? O vídeo foi esse, fique com Deus e valeu!